Thank you.
Vocês parem de mexer, isto para de abanar. Isso vi passar aviso. Tenho certeza, mas parece-me que agora é que eu venho ali naqueles três mais atrás. Não. Aqui ele estava-se a voltar muito para trás, não é? É ele, é. É? Parece-me que ele estava virado para trás na manhã. Era a sombra do que foi. Olha, vai parar. Ai, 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 ai. Vem-te aqui sem parar. E agora o senhor devia vir já aqui atrás, claro. Já ficou para trás outra vez. Já deve ter estado. Já se está tendo após o fim de câmara, com certeza. Ele vinha colado por cima.